Comigo tá tudo bem, graças a Deus. Estou hoje aqui terminando, gente, nosso tapetão. Tô meio desanimada. Muitas notícias, né, difíceis da gente ouvir. Mas é a vida continua, né, gente? Temos que continuar. Mas realmente aí nosso país vivendo num estado de calamidade, né? Com essa doença. Mas eu vim aqui para mostrar para vocês o meu tapetão. Tô quase terminando, tô fazendo essa última carreirinha aqui, ó. Esse tapete tá enorme, gente, enorme. Enorme, entre aspas. Ele tá com 1,40 m de comprimento por 1,05 m de largura. Assim a largura dele, ó. Deixa eu tentar mostrar aqui para vocês, ó. Como essa é a largura dele. Eu ainda tô terminando essa última carreirinha. E o comprimento acho que não dá nem de mostrar. Porque ele tá bem grande. Eu tô aqui, ó. Quase terminando. Bem grande, né, gente? Eu preciso fazer um vlog para mostrar para vocês ele no chão, como que ele tá, sabe? Eu vou fazer um vlog aí para tá mostrando para vocês, meninas. É, eu só vou terminar essa carreirinha, né? Pra mim tá mostrando ele aí no chão. Porque pela live não vai dar. Pela live não vai dar pra tá mostrando ele no chão. Mas aí depois eu faço um vlog separado aí pra me mostrar pra vocês. Já tá bem grande esse tapete. Eu quero mandar um beijo especial. Não sei se ela vai estar tá aí, mas eu quero mandar um beijo especial aí pra Ilza Lima. Sempre tá por aqui com a gente, a Ilza. Ela me mandou mensagem no WhatsApp que ela tinha perdido o pai dela agora há pouco, né? Agora há pouco ela infelizmente perdeu o pai dela e a mãe dela tá num estado difícil, né? Tá num estado crítico também. E pediu pra gente estar orando, né? Por ela. Que Deus venha confortar o coração dela aí. E curar a mãe dela, né? Que a mãe dela também tá num estado difícil aí. Dessa doença. E o pai dela, infelizmente, ela perdeu ainda há pouco, gente. Pouco tempo atrás aí ela perdeu o pai dela. Ilza, se você ver essa live, um beijo aí pra você. Que Deus conforte o seu coração, tá? Eu sei o quanto é difícil. Eu ainda tenho meu pai, mas eu já perdi minha mãe. Eu sei o quanto é difícil. A gente perde ali o chão, perde a história da gente. Então, meus sentimentos aí pra você, viu? Que Deus conforte o seu coração. E dê saúde aí sua mãe, que Deus pode, né? Deus pode, eu creio que Deus pode. Meninas, um beijo para todo mundo que tá chegando aí, a Tatiane Moura, Gisele Fernandes, Maria Helena, um beijo, Maria Helena. Ah, Samila tá aí, um beijo, Samila. Eliane Chaves, Nádia Barbosa, um beijo, Nádia. Deixa eu ver. Maria Helena, ele começou com 118 correntinhas, tá? Esse tapete começou com 118 correntinhas. Na primeira carreira eu fiquei com 116 pontos altos. Eu vou fazer um vlog explicando tudo direitinho para quem quiser fazer ele fazer, tá? Eu queria mostrar ele. Deixa eu ver se eu consigo mostrar um pouco aqui mais amplo. Deixa eu afastar aqui. Vou tentar aqui ver se dá para vocês ver um pouco a mais dele. Eu tô aqui bem na parede. Mas é porque ele realmente tá grande, meninas, para mostrar assim, ó. Ó. Meninas, mas ele ficou bonitinho. Eu vou tirar foto para vocês verem. Não dá para mostrar tudinho. Ele tá enorme, tá bem grandão. Ó. Assim, não é que ele é tão grande, né? Mas ele tá com 1,05 m. Ele tá com 1,05 m, tô na última carreirinha, né? Eu já medi 1,05 m por quanto que eu falei, gente? 1,41 m. 1,05 m por 1,41 m. Se tá dando de me ouvir, eu tô longe demais. Chega mais perto aqui, senão eu não vejo os comentários aí, as mensagens. Que eu tô com o celular, gente. Eu gravo no celular. Mas eu vi as correntinhas que a gente começou. Quantos pontos altos ele fica na primeira carreira? Caso vocês não saibam fazer o bico ou o desenho dele,
Aí vocês dão uma olhada no vídeo do tapete pequeno, tá? O tapete pequeno. Vocês dão uma olhada lá no vídeo para aprender a fazer, então, aí o biquinho, tá? Fazer esse desenho dele aqui do meio, fazer o bico dele, ó. Aqui, meninas, nesse bico é porque eu não quis acrescentar mais. Eu quis parar ele por aqui, tá? Mas caso vocês queiram deixar ele maior, que eu achei muito bonita essa parte, ó. Caso vocês queiram deixar ele maior, é só fazer mais carreiras, tá? No meu caso aqui, eu parei por aqui. Mas é só fazer mais carreirinhas, que aí essa parte aqui desse bico fica bem maior. Eu vou tirar foto e vou colocar tudo aí na comunidade para vocês estarem vendo. Tá? Vou deixar na comunidade aí pra vocês verem. Deixa eu chegar vocês mais próximo. Só não vejo os comentários. Mas eu vou tirar foto dele. Ele, vou deixar na comunidade, vou fazer um vlog pequeno, né? Pra falar pra vocês quantas correntinhas a gente começou, quantos pontos altos, o que mudou aí na hora de fazer o bico. Vou dar tudo aí para que vocês possam confeccionar esse tapete. É um tapete fácil para quem quer um tapete retangular aí pra sala. Esse daqui eu acho que vai acabar ficando pra mim mesmo, pra mim aqui na minha sala. Ficou um tamanho bom pra mim. A Nádia, boa tarde, Nádia. Graça do Alib, né? Boa tarde. A Ana Crocheta tá falando aí que Deus conforte o coração dela. É triste, né, gente? É difícil. Antes de entrar aqui na live, na hora que eu entrei no YouTube, eu já tava vendo um vídeo lá de Manaus. Gente, é difícil demais. Meu Deus, a gente não sabe o que que faz. E aí a gente fala assim, nossa, lá em Manaus parece estar tão longe. Mas é. Pra mim que tô aqui, né? No caso, eu tô aqui no Goiás. Na hora que eu falo, olha assim, parece tão longe, mas com pessoas reais, né, gente? Tá realmente acontecendo. Que tem hora que você vê assim, parece cenas de filme, coisas que não estão acontecendo. Parece que não estão acontecendo, mas infelizmente, infelizmente tá acontecendo, gente. Precisa mesmo da gente estar orando. José de Benal disse, meu nome é Ruth, tenho 12 anos com o celular do meu pai. Um beijo para você, Ruth. Bem-vinda aqui. Aline Silva, boa tarde. Não perco a live, muito obrigado pelo carinho. A Neuza Santos está aí também. Ateliê da Josi, um beijo. Ana Crochê, muito obrigado pelo carinho. Ana Crochê fez a bolsinha, gente, na cor rosa, coisa mais linda. Amei ver, muito obrigada por ter mandado a foto para mim. E aí, amanhã a gente vai iniciar o nosso desafio lá do grupo, da bolsinha, né? Quero ver muitas fotos daquela bolsa. E aí, a gente vai fazer o vídeo aí com as fotos que as meninas me enviarem. Ana, depois coloca o seu nome lá. É bom que coloque o nome, porque aí, quando aparecer no vídeo, todo mundo sabe quem fez, quem foi quem que fez, né? Porque com certeza não vou lembrar o nome de todo mundo, gente. Mas aí vocês colocam na foto de vocês o nome. Depois você coloca na sua e manda para mim. Ou se eu lembrar, eu vou lá, eu mesma. Adalva Santos, Mari, boa tarde. Que lindo esse tapetão. Quero fazer. Facinho, Dalva, de fazer. Eu vou fazer o vlogzinho para vocês conseguirem fazer aí sem dificuldade nenhuma. Maria Helena, um beijo. Foi quantos novelos dessa linha do meio? Da linha do meio, eu gastei um cone de 600 e mais umas 100 gramas do outro. Eu gastei um cone de 627 metros, né? 627 metros e mais umas 100 gramas do outro cone, tá? Mais ou menos aí umas 700 gramas, né? 700 e poucas gramas aí no meu ponto. Eu tenho uma videoaula, Tatiane Tati, né? Eu tenho uma videoaula desse tapete, mas ele num tapete pequeno, um tapete de porta. Eu fiz o tapete de porta, dei todas as dicas ali para estar fazendo o tapete. É grande, né? Muito simples para crescer ele. É muito fácil mesmo, meninas, de acrescentar. Então, eu vim e fiz o tapete de sala. Que acrescentei tanto na largura como no tamanho. E aí eu vou fazer um vlogzinho ensinando para vocês.
Mas tem apenas o tapete de porta em videoaula, tá? Só o tapete de porta que tá em videoaula. E caso vocês queiram fazer o tapete de sala, primeiro vocês assistem o tapete de porta para vocês ver como que faz ali os pontos, né? Esse ponto aqui, ó, de quadradinho. É porque esse é o lado contrário aqui do tapete. Por isso que eu tô virando assim. O lado direito e o lado contrário, né? Mas aí só para vocês aprender a fazer tanto esse ponto como esse daqui. Aí vocês dão uma olhada no vídeo pequeno e depois lá no vlog vocês pegam todas as diquinhas de quantas correntinhas começa, como que faz ali a parte do bico para iniciar o bico e pronto, meninas, acabou a dificuldade. Mamão com açúcar, continuar a fazer quantas voltas quiser para deixar o seu tapete do tamanho que você quiser. No meu caso aqui, se eu quiser ele maior, era só continuar fazendo as carreirinhas aqui, ó. Eu parei bem na metade do bloquinho, ó. Nunca dá pra fechar um bloquinho, né? Porque você fecha um já começando o outro. Acabei de fechar esse e aqui eu já tô na metade do outro. Então, eu paro sempre aqui na metade de um, tá? Depois que fechar um completo aqui, ó. Fechou um completo. Aí eu paro aqui na metade do outro. Mas aí vocês fazem quantos bloquinhos desses vocês quiserem fazer. No meu caso aqui, eu fechei quantos? Deixa eu ver aqui. Você começa com a metadinha, né? Eu vou contar os de cima da metade, então. Fiz um inteiro, dois inteiro. Tá vendo? A metade. Fiz um inteiro aqui e dois inteirinho. Fechei. Ou se você contar por esse, ó, um inteiro, dois e a metade aqui em cima. Tá vendo? Aí dá pra fazer quantos quiserem aí. Quantos desenhos desses vocês quiserem, do tamanho que vocês quiserem deixar ele, é bem fácil crescer. Caso eu quisesse maior aqui, era só continuar essas carreirinhas, né? Iria ficar bem maior. Eu vou tirar foto para vocês verem no chão como que ficou. Aí eu coloquei na comunidade aí para vocês estarem vendo, tá bom? Na comunidade, depois faço o vlog filmando ele no chão. Porque aqui na live não dá para mostrar, não, meninas. Mostrar através do celular, se não fosse. Mas fazendo live no celular é mais difícil. Ferreira, Verdade Mari, muito difícil. Oi, você pode informar mais sobre o tapete? Cheguei. Rosilaine, eu vou fazer um vlogzinho falando para vocês direitinho como vocês vão fazer para confeccionar ele, tá? Mostrando. Mas ele é bem facinho fazer. Aline e Mari, aqui em casa somos quatro que fazemos crochê. Eu, marido, minha filha de 10 anos e o meu filho de 7 anos. Olha! Mas é muita gente aí no crochê, gente. Dá para fazer uma. É facção que fala? Ou facção, é facção criminal? Nesse caso é uma facção de crochê, gente. Dá para crochetar aí demais, vender. Dá para fazer até uns preços mais. Mas em conta aí para vocês vender bastante. Vender bastante e vai, o pessoal vai viver do crochê. Muita gente crochetando. Aqui teve uma época que se tivesse mais de uma pessoa crochetando, a gente ia vender trem demais. É porque era só eu crochetando. E eu vendia num preço barato. Maria Silva, eu fiz a videoaula do tapete pequeno. Do tapete de porta. Eu fiz a videoaula do tapete de porta. E aí, o tapete de porta é a mesma coisa, tá? No caso, para fazer o tapetão de sala, você vai só aumentar as correntinhas, a quantidade de carreiras que a gente faz, tá? Eu vou passar no vlog tudo certinho para vocês. Eu comecei esse daqui com 118 correntinhas. 118 correntinhas, virei na quarta correntinha. Fechando ali a primeira volta, a primeira carreira. Com 116 pontos altos, tá? Fiz 116 pontos altos. Comecei a subir ali o desenho que forma aqueles pontos lá, né? E aí depois eu vim com o bico. Igualzinho tá lá no vídeo. A diferença que eu vou mostrar pra vocês lá no vlog. Na primeira carreirinha, a única diferença que a gente teve que acrescentar um pontinho de cada lado. Na hora de começar essa parte aqui do bico, ó. Diferente lá no tapete, que a gente faz um pontinho para cada ponto. Aqui a gente teve que acrescentar um pontinho de cá, né? E um pontinho de cá no finalzinho, para dar certinho. Só acrescentou um pontinho de cada lado. E aí o nosso bico deu certinho, certinho. E foi só isso que a gente fez para de diferente do passo a passo.
tá? Diferente do passo a passo. Só a quantidade de correntinha que começa, a quantidade de linhas aqui que a gente vai subindo, de carreiras que a gente sobe aqui para formar essa parte do meio. Eu fiz com 79 carreiras, essas carreirinhas aqui, ó, contando de uma por uma, tá? Ó, aqui, ó, uma, duas, três, quatro aqui no buraquinho, cinco, seis, sete, oito aqui. E assim vai contando até dar 79 carreiras. Aí eu parei com 79 carreiras, tá? Caso você queira fazer menor, você tem que fazer 79, tem que diminuir 20 carreiras. Ou caso vocês queiram maior, aí vocês aumentam 20 carreiras, tá? Ou diminui 20 ou aumenta 20, tá bom? No tapetinho pequeno eu fiz 39 carreiras. Aí para aumentar, eu aumento 20. Aí de 39 mais 20. Aí dá 59. Aí 59 mais 20, entendeu? 79. 79 mais 20. Sempre aumenta de 20, entendeu? Sempre aumenta 20 e 20. Ou diminui 20 e 20. Sempre de 20 em 20 para o bico dar certinho, para o bico não ter erro. O bico dá certinho, igual eu distribuí lá no tapetinho. É no tapete de porta, né? Aí vocês podem assistir o tapetinho de porta, ver o vlog aqui com as diquinhas e fazer tranquilo aí o tapetão de sala, sem nenhuma dificuldade. Eu tô crochetando aqui minha última volta, ó, que é a parte do biquinho. Tô fazendo aqui, ainda falta um lado e meio, né, pra mim terminar. É, não, só falta um lado agora. Falta só um lado aqui, aí eu termino. Sônia Moreira, boa tarde, Sônia. É, mora em Portugal, mas sou carioca e adoro aprender com você. E amei, sou iniciante e amei, né? Obrigado, muito obrigado você, Sônia. Sônia Moreira, muito obrigado. Eu, Dani Artes Vlogs. Boa tarde a todos. Boa tarde, Eudânia. Lúcia Oliveira, boa tarde. Obrigado, Priscila. Tá fazendo jogo de cozinha do meu videoaula, da minha videoaula, né? Muito obrigada. Depois manda foto para mim. Domingas Pereira, boa tarde, Domingas. 114 joinha. Muito obrigado, pessoal, pelo joinha. A gente está com 17 minutos de live. Muito obrigada aí por 116 joinha agora. Deus abençoe cada um que deixou o joinha aí para mim. Ajuda sim o joinha. Amélia Bispo, boa tarde a todos. Um prazer estar com você na live. O prazer é meu. É meu, Amélia. Muito obrigado. Araci Almeida, obrigado. Joelma Pinheiro. Marli Goulart, boa tarde. Araci Almeida. Ah, o papo do tapetinho, né? Então, o tapetinho pequeno tem aqui no canal. O nome do tapete é Tapete Inspiração. Como eu tô fazendo muitas lives, né? Aí ele já tá bem aí pra baixo aí nos vídeos. Mas é só apertar na minha fotinha aí, que tem abaixo da live aí. Tem a fotinha aí do canal, a fotinha da Mari aí do canal, Mari Souza Crochê. Aí você aperta nela, você vai ser direcionado lá pro canal. Aí lá no canal, lá em cima, assim, ó, na barra de cima. Tem vídeo, tem comunidade, tem playlist. Aí você aperta nos vídeos e aí vai aparecer todos os vídeos assim, ó, na fileirinha. Você vai subindo assim. Aí você vai ver ele. Ele é dessa cor aqui no meio, com preto arredor, tá? Aqui no meio é dessa cor, que no caso essa parte aqui é dessa cor. E essa parte é preta, tá? Do tapete pequeno. O nome do tapete é Tapete Inspiração. É o tapete inspiração. Vocês vai descendo lá nos vídeos lá que vocês vai encontrar o tapete, tá bom? Mas quando eu colocar a foto aí na comunidade, eu vou deixar o link junto. Eu deixo o link do tapete junto para vocês não se perderem, tá? Pedro Lucas, boa tarde. Rose Brito, crochê, boa tarde, Rose. Ellen Ramos, boa tarde, Ellen. Jussara tá aí dentro da caixinha sempre. O Pedro, cheguei agora no seu canal, a Insta, né? Tenta passar dicas nos stories, acho que a galera vai gostar. Ai, Pedro, minha vida é tão corrida. O Pedro, então, veio lá do Insta. Então, Pedro, a minha vida é meio corrida, sabe?
Aí acaba que eu apareço lá no Instagram lá meio de vez em quando. Ah, lá no Instagram, a minha. Como que é? Eu apareço mais aqui no YouTube do que no Instagram, gente. Meu Instagram tá meio paradão esses dias. Eu gostava bastante de estar aparecendo lá, fazendo stories, mas aí eu dei uma parada lá mesmo por causa da correria. Mas eu vou ver se eu vou ficar mais ativa lá nos stories, tá? Os meus stories não é muito visualizado, não. É cerca de umas 1.200 pessoas, mais ou menos, que passa lá nos stories do Instagram lá por dia. Meninas, vocês quiserem fazer coisas aqui do canal, vocês mandam foto nos stories lá, me marca que eu compartilho sempre, tá? Eu sempre tô compartilhando todo mundo que me marca ou me manda foto, só que às vezes eu esqueço. Quando me manda foto, às vezes eu esqueço de ir lá e postar e marcar a pessoa, né? Mas se me mandar me marcar lá, sempre que eu vejo, aí fica mais fácil para mim estar tá só compartilhando, né? Na hora que eu entro, eu já compartilho. Assim que eu vejo que foi marcado, eu já compartilho. Então, quando vocês fizerem foto aqui, ou coisas aqui do canal e tirar foto, me marca que eu vou compartilhando. Até mesmo minhas fotos, as meninas pegam as minhas próprias fotos e botam nos stories delas e me marca, eu compartilho tudo lá. É bom para quem quer ter um Insta aí maior, né? É bom para divulgação do seu Insta. Que lá no meu story lá passa muita gente. Não é ó como é muito, mas passa cerca de 1.000 e poucas pessoas lá por dia. Ana Rita Carvalho, olá, boa tarde, Mari. Adoro os seus trabalhos e suas dicas. Curto sempre. Gratidão. Muito obrigado, Ana. Camila Crochê, lindo seu cabelo. Ô, meu pai. Camila, você não tá falando isso, né? Criticando, não, né? Meu cabelo tá esquisito. Tá sujo. Maria José, tem a videoaula ensinando o tapetinho de porta, tá? E aí esse daqui vai ser por diquinhas. Porque tem a videoaula ensinando o tapetinho de porta que é igualzinho. Aí vocês assistem lá o vídeo do tapetinho, que é o tapete inspiração. E aí no vlog eu vou deixar todas as dicas para que vocês consigam fazer ele grandão, tá? De quantas correntinhas eu iniciei. Ele é bem facinho, gente. Eu iniciei com 118 correntinhas. Na primeira carreira fiz 116 pontos altos. E na hora de começar o bico, assim, antes, né, fiz 79 carreiras na parte do meio, subindo, né, 79 carreiras. E aí vim iniciar o bico. Iniciando o bico, eu só acrescentei um ponto alto em cada lado aí da nossa. Essa parte aqui é a parte largura, né, na largura do tapete. Eu iniciei aí o biquinho, tá aumentando um ponto alto na largura do tapete, um ponto alto de cada lado, para dar certinho aqui na hora de começar o nosso bico. Porque na hora que eu inicio aqui, ó, para quem vai fazer, deixa eu falar aqui, ó, esses quadrinhos, esses aqui, ó, os primeiros pontos altos são 10 pontos altos, tá? São 10 pontos altos, só que nessa carreira vai faltar 2 pontos para a gente concluir os 10. Então aqui fica só com 9. Aí eu aumento um junto aqui, ó, no mesmo lugar. Eu aumento um para ficar 10. E aí do outro lado aqui do mesmo jeito, ó. Do outro lado aqui, ó. Aqui vai dar 9 pontos aqui também, né? Ou na hora que a gente começar, se começar por aqui, vai dar 9 pontos. Aí você aumenta mais um aqui para ficar 10. Aí os 2 pontos que me faltam, eu aumentei um desse lado aqui e um no lado de cá, ó. E um aqui nesse daqui. E também, se vocês quiserem dar um jeito de aumentar aqui no meio, também não tem importância, tá? Desde que aumente 2 pontos aí, porque falta 2 pontos para dar certinho o bico. Para dar certinho o bico, precisa de ter mais 2 pontos a mais. É aquelas duas correntinhas que eu desmanchei lá, né, gente? Mas aí, no caso, o desenho do meio não ia dar certo. Ai, Jesus. Que eu fiz a contagem lá pro bico, vocês lembram? E eu fiz duas correntinhas a mais, e depois eu tive que desmanchar. Porque o meio do tapete ia ficar errado. Quem tava aí deve lembrar. E aí eu desmanchei as duas correntinhas. E aí na hora de fazer o bico, o meio deu certo, mas na hora de fazer o bico vai faltar 2 pontos. E aí você precisa estar tá acrescentando eles. Mas no final deu tudo certinho. A Neuzirene, a paz do Senhor, Neuzirene.
Conceição Miranda, paz do Senhor. Conceição, boa tarde. Juliane Alves, Mari, quantos bloquinhos precisa aumentar na largura para dar certo o bico? Então, meu bem, no meu caso aqui, eu aumentei da largura lá do tapetinho, eu aumentei 36 mais 36. Só que na hora que eu fui fazer o desenho, passou duas correntinhas, tá? Então, eu tive que diminuir duas correntinhas das 36. No caso, são 35, então, né? Pra dar certo aí. Meninas, se vocês for fazer o tapete grande, vai do jeito que eu fiz. Porque se vocês fizerem em outra medida, eu não tenho certeza se vai dar certinho, tá? Então, vai na medida que a Mari fez. Eu iniciei com 118 correntinhas. Caso vocês for fazer o tapete de sala. Porque aí vocês podem colocar ele maior ou menor aqui, ó, nesse bico. Ah, não, Mari, o meu eu não quero desse tamanho, eu quero menor um pouco. Aí você diminui essa parte do bico. Ou fala, não, Mari, eu quero bem maior. Aí é só acrescentar essa parte do bico, tá? Que aí não vai ter dificuldade nenhuma, seu bico já vai estar certinho. É só continuar fazendo ou fazer menos, tá bom? Pra vocês fazerem o tapete de sal. Caso vocês queiram fazer, inicia na mesma quantidade que a Mari iniciou, que aí eu já sei a quantidade certinha para orientar vocês a fazerem, tá? Se fizer em outra quantidade aí de linha ou de correntinhas, eu não sei se vai dar certinho na hora do bico, tá? Pode ser que vocês tenham que adaptar aí, igual eu tive que adaptar esse daqui. Precisou de dois pontos, eu adaptei aqui junto com vocês. Vocês viram aí, né, quem tava na live, viu? Eu adaptei e deu certinho, gente. Ele tá tão retinho. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Deixa eu ver se dá pra vocês verem, pelo menos aqui na mesa. Eu vou virar o celular aqui pra baixo pra ver se dá pra vocês verem, tá? Olha, gente. Olha só. Aqui é o meu suporte, tá? Gente, ó, retinho, ó. Retinho no chão, ó. Fica mesmo certinho, certinho. Pelo menos aqui no meu ponto, ele fica certinho. Deixa eu ver aqui. Mais pra cá. Ele tá enorme, gente. Tá bem grande. Não sei se dá pra vocês verem. Não dá pra ver, né? Porque ele tá bem grande. Deixa eu voltar aqui. Na minha caixinha de leite, que tá segurando o celular. Então, assim, ele fica bem assentadinho, meninas, no chão. Ele tá parecendo um carpete mesmo. Aqueles carpetinhos assim, retangular. Tá parecendo, mas cada pontinha aqui foi feita à mão. Cada pontinha aqui foi feito e contado para ver se tava dando certo. Né? Cada pontinha da gente faz ainda conta, né? Ainda é contado ainda. Mas dá um orgulho depois que a gente termina. Olha, que trem lindo que eu fiz! Ah, a Bianca, já quero fazer esse trabalho, é lindo. Leia Lima, boa tarde, paz do Senhor. Deve ser a irmã Rafaela. Ah, o Slane, você poderia mostrar essa peça que você está fazendo? Cheguei agora, eu gostaria de ver. Ah, sim, deve que agora ela já viu, né? Porque eu tô atrasada aqui nas mensagens. A Samila colocou o link do tapetinho. Osana Artes, boa tarde, Osana. Eliane Alves, boa tarde. Marli, boa tarde, Marli. No final, ele ficou com 1,41 m por 1,05 m. 1,05 m de largura por 1,41 m de comprimento. É, foi o tamanho dele. Meire Elimar. Ai, deixa eu ver aqui. Nessa parte aqui, eu vou ter que calcular ainda. Nessa parte aqui, ó. Nessa do meio, eu gastei cerca de 700 gramas, tá? Nessa do mês. Fora o bico. O bico agora eu nem vou saber quanto que eu gastei. Porque aqui só nessa parte do meio, eu gastei cerca de 700 gramas. Uma carreirinha de bico, gente. Eu não sei quanto que eu vou ter gastado nessa carreirinha. Mas no máximo é 100 gramas, né? No máximo aqui, umas 100 gramas nessa última carreirinha, ó. Tá? Só uma carreirinha de bico. Então aí eu falaria aí pra vocês comprarem umas 800 gramas, tá? Pra essa parte do meio, pra ter certeza que vai dar nessa parte do meio. E essa outra aqui já foi um cone de 600, mais um pouquinho do outro. E eu ainda utilizei bastante do outro, preciso mostrar pra vocês. Eu não sei onde que ele tá. Eu não sei onde eu deixei. Nayane! Vem cá. Deixa eu deixar ela pegar ali pra vocês verem quanto que sobrou do outro.
O que, mano? Vai lá e pega em cima da minha cama lá, Ismael, um barbante dessa cor aqui, ó. Traz lá pra mim. Aí eu vou mostrar pra vocês quanto que sobrou. Eu comecei com um restinho do outro, não sei se vocês lembram. Quem tava aí na live. Comecei com um restinho do outro, que deu duas carreirinhas aqui no começo. Deu duas carreirinhas. E aí eu já passei pro cone fechado, né? Pro cone fechado desse daqui. Aí eu tinha dois cones fechados e um pouquinho, que foi o que eu fiz as primeiras duas carreirinhas. Esse daqui, meninas, que sobrou, ó. De 600 gramas, tá? Sobre esse daqui. Eu vou pegar minha balancinha ali pra me ver. Quanto que sobrou aqui pra gente fazer o cálculo aqui de mais ou menos quanto passou? Esse da parte do meio, eu indicaria que vocês comprem pelo menos 800 gramas, tá? Esse daqui, deixa eu ver aqui. Eita, minha balança tá precisando de outra, gente. Tem hora que ela não funciona. Tá difícil. 420. Aqui, arrumar outra balança. 420 mesmo. 420 que tem aqui no cone. Né? 420 que tem no cone, eu devo ter gastado esse cone de 600. Umas 200 gramas desse cone aqui. Né? Umas 200. Mais ou menos umas 200. Ô, Naika! Mais ou menos umas 200 gramas aqui do cone. Eu creio que mais ou menos umas 200 gramas desse cone vai dar então. Um quilo, gente. Um quilo, porque é de 600, esse cone é de 600, 200 desse, mais um pouquinho que eu tinha do outro que eu tinha usado. Vamos supor que foi mais umas 200 também. Então, aí, 400 mais 600, 1.000. Então, mais ou menos um quilo aqui, ó, nessa parte aqui, tá? Um quilo. E nessa parte aqui, umas 800 gramas. Um quilo e 800 gramas, mais ou menos, para fazer esse tapete com 1,40 m, né? 1,41 m no meu ponto aqui. Por 1,05 m, tá? Aí, para quem tem um ponto mais larguinho, compra um pouquinho a mais para ter certeza que dá, tá bom? Que a gente, o ponto da gente aí varia de pessoa para pessoa, tá? Mas deu mais ou menos isso aí no tapete todo. Um quilo e 800 gramas. Um quilo e 800 gramas pro tapete aí de 1,41 m. Por 1,05 m. Obrigado, Maria Ferreira. Receitas low carb, um beijo, tá saindo já. A Neide, Mari, você pode mostrar essa adaptação que você fez com a caixa de leite para colocar o celular? Vou mostrar agora, então. Só um minuto. A minha já tá toda ferrada aqui. Eu vou fazer uma outra. Nayane Kelly, vem cá de novo. Gente, eu fico gritando, né? Ah, não, ela tá lá no banheiro. Eu tô no banheiro. Me chamou. Ismael, vai lá na bolsa da Nayane e pega a minha tesoura que ela colocou lá na bolsa dela. Deixa eu achar uma tesoura aqui, gente, que eu acho que minha tesoura, minha menina tava cortando papel com ela e eu acho que tá lá na bolsa dela. A tesoura já não presta. A menina vai cortar papel com os trem e a gente compra as coisas pra eles e aí joga fora. Vai usando, some e aí depois vem pegando as minhas coisas. Olha eu brigando aqui na live. Ana Lúcia, boa tarde, que lindeza. Parece tão gostoso de fazer. Serve pra você. Pra toalha de mesa. Serve sim, serve pra toalha de mesa mesmo. Ai, não me dá ideia, não, que eu nem coloco no chão. Eu já uso como toalha de mesa. Ai, gente, agora pronto, que ela me deu a ideia. Eu vou colocar lá na mesa pra mim ver como que fica. Antes de eu colocar no chão. Se eu gostar mais da mesa, eu já deixo pra mesa. Ana Lúcia, olha aí você me tirando a ideia de tapete para a mesa. Vai ser agora para a mesa. É, Ana Paula, tem o passo a passo desse tapete. Ana Paula tem o tapete pequeno, tá? Eu fico atrasada nas mensagens, eu respondo sempre as mesmas coisas. É porque tem o tapete pequeno, Ana Paula. E aí, depois eu faço o vlog para vocês estarem confeccionando o grande, tá?
A Eliana Moura, boa tarde, Mari. Estou amando, não estou vendo a hora de assistir a aula inteira para eu aprender a fazer esse tapetão. Eliana, você vai gostar. A Júlia, você é muito atenciosa, merece um super like. Muito obrigado, Júlia. 197, vamos chegar a 200, hein? Falta só 3 para 200. A Maria Oliveira, eu também faço, mas esse seu está muito lindo. Eu adorei. Vou ver se eu consigo fazer. Eu sou de Macaúbas, é Bahia? Macaúbas, né? Macaúbas, Bahia. Você é de onde? Eu sou aqui do Goiás, meninas. Eduardo, um beijo. Crochê da Nani, um beijo. Ana Paula, eu queria o passo a passo. Alguém tem? Do tapete, menina, só. Ui! Olha eu falando aqui, ó, que minha caixinha não tá prestando mais. A gente tá toda arrebentada. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Olha, essa parte aqui é que segura, ó. E meus meninos brincou com ela e amassou tudo, sabe? Agora eu preciso fazer uma nova. Por isso que tá derrubando aqui meu celular aqui na caixinha. Aí eu já tirei a caixinha ali já para me fazer uma nova que eu vou fazer junto com vocês. Eu vou pegar a caixinha ali para me fazer, que eu já ia fazer, aí vocês pediu para me fazer. Vou fazer o suporte aqui de celular aqui junto com vocês. Espera aí, deixa eu buscar lá. Olha, meninas, não tô fazendo propaganda do leite, tá? Eu compro desse, compro de outro, eu compro tudo que tiver mais barato. Abri que eu não tô usando nessa, mas às vezes eu coloco a cabeça pra baixo e boto ali em cima só pra ficar mais alto um pouquinho. Mara, gambiarra! É, meninas, é gambiarra. Eu vou cortar aqui, eu preciso cortar redondo. Aqui a parte de cima, eu preciso cortar a parte de cima, tá? Eu vou cortar aqui do jeito que fica mais fácil pra mim. Mas você pode usar uma tesoura ou uma faca aí, o jeito que fica melhor pra vocês cortar. Eu vou furar com essa tesourinha aqui que é mais fácil furar. Deixa eu ver aqui. Vou furar aqui, agora eu vou cortar. Só vou cortar, pessoal. Cortar essa parte de cima, tá? Com a tesoura loucona aqui da Mari. Se vocês forem crianças, gente, não façam isso sozinhos. Perigoso mexer com faca. Perigoso mexer com faca, perigoso mexer com tesoura. Criança não faz, pede mamãe ou papai. Não sei se tem criança aí, ou se a mais nova daqui é eu. Que eu sou bebê ainda, né? Só não vou chamar minha mãe, porque agora eu não tô tendo mãe mais. A minha já foi morar no céu. Eu sou muito novinha, posso mexer com essas coisas não. Tô só ajeitando aqui a parte de cima, tá? Ó. Só ajeitando pra ficar a caixinha bonitinha. Né? Porque eu cortei aqui com tesoura tudo louco. Deve ter até um resto de leite aqui. Ainda tem um resto de leite aqui dentro. Eu virar esse pano aqui. Tem, minha gente. Que eu não lavei a caixinha, só tinha deixado ela lá. Vou enxugar ela aqui. Eu só passei uma aguinha para tirar o leite daqui de dentro, limpar. Só para não ficar fedendo. O meu suporte. Meu suporte aqui. Gente, isso é ótimo para quem não tem um suporte aí, ó, precisa de um. Agora, meninas, ó, tá assim. Agora eu vou cortar aqui. Uma largura aqui para caber o meu celular, uma largurinha assim, ó, que cabe o meu celular. Eu faço para live e faço para o vídeo. Pro vídeo eu faço assim, eu vou cortar assim, ó, com a tesoura assim, ó. Porque o meu celular precisa ficar deitado. Então eu corto assim, ó, mais ou menos o mesmo tamanho, tá? Caso vocês sejam ruim para medir aí, primeiro você corta um lado. Pega o papelzinho que você cortou aqui, ó. Pega o papelzinho que você cortou e depois você mede o outro lado aqui. Coloca o papelzinho aqui do outro lado, ó. Pra você medir se vai dar certinho, ó.
mesmo tamanho, tá? Ó. Aí você corta do mesmo tamanho do outro lado. O meu aqui tá mais ou menos o mesmo tamanho. Vou cortar aqui. Então, pra mim gravar, eu corto assim, ó. Tanto do lado quanto do outro, tá vendo? Assim, ó. Pra mim gravar, porque aí eu coloco o celular. Deixa eu ver alguma coisa aqui, como se fosse o celular. Vai ser a tesoura mesmo. Aí o celular fica assim, ó. Meio que deitadinho pra frente, ó. Pra gravar, assim, ó. Entendeu? O celular fica assim, ó. Deitadinho. Aí eu gravo, o celular tá assim, eu gravo pra cá, sabe? Assim, no chão, pra baixo. Aí o celular fica assim, deitadinho pra ele gravar. A câmera dele fica do lado aqui, né? Então não atrapalha, fica ótimo. Pra mim fica ótimo. O celular fica deitado assim, não cai. E pra mim fazer live pro celular ficar em pé, eu corto reto. Eu corto reto assim, ó. Aqui mais ou menos na largura aqui do celular. Deixa eu chegar mais pra frente aqui. Mais ou menos aqui na largura do meu celular. Meu celular é fino. Aí mais ou menos na largura assim, ó. Os dois lados desse jeito. Deixa eu ver aqui. Eu teria que medir mais ou menos aqui a largura do celular. Mas eu acho que é esse que dá. Esse lado eu cortei mais que o outro. Não deve estragar a caixinha. Deixa eu ver aqui se dá. Eu preciso abrir mais um pouquinho aqui, meninas. Pera aí. Aqui mais um pouquinho, meu celular um pouco mais largo. Aí é só abrir essa parte reta. Na largura que fosse o celular, você vai colocando aí medindo pra ver. Deixa eu ver, agora vai dar. Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver aqui se vai dar, peraí. Aí ele ainda ficou um pouco pra frente, né? Eu vou só colocar agora um peso aqui dentro. Eu coloco um peso, tá? Dentro da caixinha. Precisa colocar um peso. No meu caso aqui, tem uma argila que eu tinha comprado para mim colocar nas florzinhas. Nesse potinho de flores aqui. Eu comprei uma argila para colocar aqui dentro, né? Para eu colocar minhas florzinhas. Aí me sobrou esses daqui, ó. Que tá aqui dentro. Aí eu vou colocar ela aqui dentro junto com a sacolinha. Pera aí, que agora eu tô com a mão só que eu tô segurando. Aí eu vou colocar aqui dentro da caixinha pra fazer peso. Deixa eu ver se vai descer aqui sem estragar minha caixinha. Oh, mas tudo ao vivo é pior, hein? Tudo ao vivo é mais difícil. Aí essa sacola ainda ficou pra cima aqui. Deixa eu ver se agora. Eu amassei a caixinha toda na hora de colocar a argila. Aí, agora a gente já tá de suporte novo. Esse daqui é porque já amassou tudo. Fica com eles de vez em quando aqui. É isso que eu jogo fora. E agora eu tenho um suporte novo aí que dura mais alguns dias. Até meus meninos amassar de vez. Bem fácil, meninas, né? Fazer um suportinho aí pra segurar o celular, tanto pra filmar aí os meus vídeos, eu filmo com a caixinha. E prefiro a caixinha, eu acho que o ângulo que pega ali fica melhor. Gente, eu tenho um trabalho novo, eu tava esquecendo de mostrar pra vocês. Não sei se eu mostro. Vai ser um passo a passo novo aqui do canal. Quem quer ver? Deixa eu ver quem tá por aí ainda. Daniel Ramos, por quanto dá para vender um tapete desse tamanho? Vixe! Esse daqui eu não vendi ainda, eu ainda não. Primeira vez que eu faço ele quadradão assim. Ah, eu teria que ver ainda o preço aí. Olha os trem grudado de mim. Eu teria que ver mais ou menos o preço ainda, não tenho noção certinho do preço para estar passando para vocês. Mas como eu gastei 1,8 kg, eu acho que vai variar aí entre os seus 250, R$ 300, depende muito, meninas. Depende muito aí do barbante onde vocês pagam. Mas aí de 200 pra cima, tá? Eu acho que menos não vale a pena, porque é bem grande o tapete. Quantos barbantes que eu uso para fazer um tapete grande igual o seu de sala? 1,8 kg, mais ou menos, tá?
Mais ou menos aí 1,8 kg, meninas. Mega artes e crochê, boa tarde. Vanusa Gonçalves, boa tarde. Bianca tá aí. É, Joselândia, boa tarde, Joselândia. Crochê da Giz, Elizabeth. Jurema Custódio. Ateliê da Vó, Dizzy. Samara Ribeiro. Lucy. Crochê da Giel. Tainara Carol, eu quero ver Mari, que legal, amei. Keila Barros, eu quero ver, as meninas querem ver, vocês querem ver o quê? Gente, eu tenho um trabalho novo, gente, eu amei, eu não sei se vocês vão gostar, mas eu tenho certeza que vocês vê se ele na a foto dele, tanto que ele tá bonitinho, mas aqui na live não sei se vai ficar muito legal. Mas olha que lindo, gente, olha. Eita, que meus meninos estão derrubando a casa ali. Gente, é um trilho de mesa. Eu fiz só com duas pontas, mas eu vou fazer a videoaula com três para vocês verem como que fica com três. Mas eu vou mostrar isso também na videoaula para vocês verem com dois, tá? Ah, o único probleminha é que eu comecei com fio e não deu o meu fio. Ficou essa carreirinha aqui, ó. Não sei se dá para vocês verem. Os dois era cru, só que esse é um cru bem clarinho, sabe? Bem clarinho. E esse é um cru mais escuro. E aí, essa última carreirinha, ó, essa daqui, ó, a última carreirinha e o biquinho ficou nesse cru mais claro. Ah, não sai. Ó, aqui dá pra ver, ó, tá mais claro. Então, aí, a minha última carreirinha não deu. Mas me fala aí, fala que vocês gostou, gente, que eu tô toda empolgada pensando que tá muito bonito. Olha. Ele tá retinho, tá? Mas é porque aqui segurando aqui não fica muito legal, mas ele tá retinho. Gente, fala pra mim que vocês gostaram. Mente, tá? Pra Mari ficar toda e feliz e fazer uma videoaula bem legal pra vocês. Aquela Barbosa, o trabalho que você tava fazendo na última live, quero ver. Cheguei agora. Eu vou mostrar, Keila. Era o tapetão de sala, né? É o tapetão de sala, a bolsinha. Ai, me dá lá aquela bolsinha lá azul. Eu vou mostrar também a bolsa que vai sair amanhã a videoaula pra todo mundo. Pra quem é membro já tá aí assistindo, né, a videoaula da bolsinha, que a minha tá dentro do saquinho aqui pra não sujar. Que eu ainda não sei se eu vou ficar com ela, se eu vou vender. Eu coloquei aqui dentro do saquinho, tá? Eu guardei ela aqui dentro, ó. Minha dobradinha aqui, tá meio torta. Mas eu coloquei aqui, coloquei a fitinha pra fechar aqui. Então, meninas, essa é a bolsinha, ó, que a videoaula vai sair. Tá, já tem gente fazendo. Quem é membro aí do canal já tá fazendo. Já até recebi foto aí na cor rosa. Que linda que ficou na cor rosa. E já recebi foto aí, ó. Aí amanhã sai a videoaula dela, tá? Aí vocês verem aí. Se vocês fizerem, me manda foto. Vamos fazer começar amanhã o nosso desafio. E o desafio vai ser a bolsinha, tá? O desafio. Quem for participar aí. Deixa eu ver se dá pra colocar ela assim. Aqui vai ficar pequeno assim, né? Acho que dá. Acho que dá assim. Calma, meninas. Ó, coloquei agora aqui no saquinho. A parte de trás ela é mais reta. Guarda lá, Nayane. E esse daqui, então, vai ser a nossa visual. Ainda não vai ser a próxima vai ser dos tapetinhos, tá? Que eu já guardei também, senão eu ia mostrar pra vocês. A próxima vai ser dos tapetinhos de banheiro. Eu vou fazer só o tapetinho da pia e a tampinha do vaso. Pra mim tá vendendo aí as duas peças. Eu fiz dois joguinhos, quero fazer mais um em videoaula pra vocês. Aí depois vai vir a aula desse trilho. Eu já sei que eu vou usar aquele verde lá que eu tava achando bonito, aquele verde água. Vou usar aquele verde água para fazer, gente. Eu acho que vai ficar legal. Deixa eu ver aqui quem tá comentando. Tá lindo, Mari. Eu amei, Mari. Ficou lindo. Obrigado, meninas. Ah, que lindo. Quero aprender. Ele tá bonitinho. Acho que vocês vão gostar de trilho de mesa, centrinho de mesa. Esse aqui, no caso, vai ser um centrinho de mesa, né? Porque ele é pequenininho, né? Que dá para colocar aqui um jarrinho de flor aqui no meio, igual o meu ali, ó. E fica bem legal. Vou tirar a foto para vocês verem. E o outro eu vou fazer com aquele verde lá, eu vou fazer três. Vou fazer com uns três bicos, que eu fiz só com dois aqui, ó.
Aí pode fazer com quantos bicos você quiser, né? É só continuar repetindo essa parte aqui, vai repetindo até fazer quantos bicos a pessoa quiser fazer. Ele bem grandão deve ficar um charme. Eu vou fazer outro só com três, porque três vai dar eu acho que vai dar mais ou menos aí para uma mesa de seis cadeiras, né? Então eu vou fazer com três. Mostro para vocês aqui também quando tiver pronto. A Mili amou a bolsa, né? O próximo tapete é o tapetinho da Mili lá com flor. Eu vou estar começando a gravar a aula dele. Claudinha Carvalho, boa tarde. Chegou agora, membro do canal. Um beijo. Lucimara Dutra, membro aqui do canal também. Iniciando o jogo de cozinha rendado pela sua aula. Obrigado, obrigado aí pelo carinho. Manda foto para Mari ver. Neide disse que tá lindo. Obrigado, Neide. Edmari, adorei, muito lindo. A Wanda quer ver o tapete de sala. Tá aqui parado de novo. Mari tava terminando. Tô quase terminando, gente. Para o trem. Tá faltando só um lado aqui pra mim concluir aqui a parte do bico. Eu tô aqui, ó, no bico. Tá faltando só um lado. Olha aí o tapetão de sala. Não dá pra ver. Não dá pra ver, gente, que o espaço aqui é pequeno. Deixa eu tentar afastar aqui mais longe. Ó, tá mais longe. Aí agora deixa eu tentar mostrar aqui. Pelo menos que dê pra ver. Olha. O tapetão de sala, gente. Tá? Só que ele tá grande, né? Não dá pra mostrar tudo. Mais ou menos aí 1,8 kg pra fazer o tapete todo aí, se a Mari tiver errado nos cálculos. Se a Mari não tiver errado nos cálculos. Se a Mari errou, perdoa, Camaré. Mas é mais ou menos isso mesmo, gente. Então, é tapetão mesmo. Né? Não dá pra mostrar todos, meninas. Eu vou tirar a foto pra vocês verem e vou colocar aí na comunidade aí. Pra que vocês possam ver lá na comunidade. Aí eu deixo lá também o link do tapete pequeno. Pra que vocês vejam lá como que faz. A Isabel disse que vai fazer várias cores da bolsinha, porque vou vender para ajudar meu primo na construção da igreja dele. Obrigado, Mari, por nos ensinar. Pois faça, amiga, você vai fazer várias por dia. Se você for rápido no crochê, você consegue fazer várias por dia, tá? Eu gasto mais ou menos aí cerca de umas. Eu gastei fazendo videoaula, gente, cerca de umas 2 horas para fazer. Eu acho que se eu não estiver fazendo videoaula, eu faço ela muito mais rápido. A Juscelia Correia, boa tarde, muito lindo. Amo crochê, sou de Camaçari, Bahia. É, BH, né? BH não é Bahia, não é? BH? BH não é Brasília, gente? Estou passando uns dias em Santa Catarina. Um beijo, Juscelia. Juscelia, um beijo. A Cláudia tá fazendo a bolsa. Obrigado, Cláudia. Obrigada por se tornar membro aí do canal. Gente, eu tô esperando a quantidade de membros certa aí pra gente tá fazendo live exclusiva pros membros, tá? A gente vai fazer live e marcar uma hora aí. Vamos ficar conversando e crochetando. E também o sorteio pros membros, tá? Vai ter o sorteio pros membros. Eu tô esperando chegar uma quantidade que dá pra tá fazendo sorteio. Que agora que eu tô começando a ter os membros aí no canal, né? Mari tá começando agora. Muito agradecida por vocês que são os primeiros membros do canal. Muito obrigado, viu? Todos que estão chegando aí se tornando membro. Fiquei muito feliz. Esses dias a gente conseguiu, então, aí, ter alguns membros, né, que tá ajudando aí o canal. Muito obrigado a todo mundo aí que chegou aí no clubinho aí dos membros, né? E aí, quando a gente atingir uma quantidade certa aí, eu vou tá fazendo sorteio pros membros. O sorteio para os membros, né? A gente vai fazer live também, vai ter mais coisas aí para os membros aí que estão nos ajudando. Wanda Lopes, me passa o link do tapete, desse tapete aqui, ou do tapete pequeno desse daqui. A Samila tinha colocado mais aí em cima, não sei se a Samila ainda tá aí. Samara Ribeiro, tapetão, tá lindão, Mário, tapete de sala. Quanto aproximadamente você gastou de barbante nele? Aproximadamente 1,8 kg, tá, meninas? 1,8 kg. 800 nessa cor aqui, ó. E 1 kg nessa cor aqui, tá?
aproximadamente isso daí. Ah, não tenho tempo de. Ai, Isalda Mota, boa tarde, parabéns, muito lindo. Não tenho tempo de te assistir na live. Tá sempre ocupada, né, amiga? Sempre correndo. O tapete de sala tem o passo a passo do tapete pequeno, tá? O passo a passo do tapete pequeno. Aí eu vou dar todas as dicas para que vocês acompanhem o tapete pequeno, ver como que faz o pequeno. E aí vocês, depois de olhar lá, né, vai saber como que faz aqui o bico e o meio. Aí vocês vêm no vlog para vocês fazer o tapete grande. Que aí lá vai estar a quantidade certinha de linhas que eu comecei, quantidade de correntinhas para começar, na primeira carreira quantos ponto alto. Tá? As adaptações que eu fiz vai estar tudo no vlog, tudo certinho, explicadinho. Até amanhã eu acho que já dá para soltar esse vlog do tapetão para que vocês possam fazer. Tá? Assim que der, eu já solto o vlog para vocês fazer o tapetão. Eu achei ele bem fácil de fazer. Tá calor aí, Elizabeth? Aqui tá chovendo e tá com sol, tudo ao mesmo tempo. Diz que é o casamento da raposa, né? Quando eu era mais nova, eu escutava essa expressão. Casamento da raposa, sol e chuva. Aqui tá sol e chuva, gente, agora. Tá chovendo e o sol quente. Chovendo assim, tipo sereninho, sabe? Esse é o fio 6. Keila Barros, né? Keila Barros. Esse que eu tô usando é fio 6. Mas dá pra fazer também com fio 8, tá? Patrícia Mari. Cadê? Eu fiz o tapete Lulu. Vendi por R$ 200. Que bom, Patrícia. Aquele lá é um tapete bom de vender. O tapete Lulu, ele é bom de venda. Porque ele é um tapete que fica muito bonito. Depois de fazer ele fica muito bonito. A Rosana Santos. O link da bolsa, Mari, vai ficar disponível amanhã mesmo? Vai sim, vai sim. Eu vou ver se eu coloco ele bem cedinho, tá? Já vou até deixar programado para amanhã. Hoje eu já deixo programado para cair amanhã bem cedinho aí, para que vocês possam já ter acesso aí nele cedinho, tá? O link da bolsa. Quem é membro aí já tá fazendo. A Ana Crochê já fez, já me mandou a foto. Obrigado, Samila. Samila tá aí. Ah, o link do tapete pequeno. Samila, você pode colocar o link do tapete pequeno aí para as meninas? Samila, que é moderadora. Andréia também é moderadora. Aqui é sol e chuva, casamento da viúva. Ah, é? Eu escutava, era casamento da raposa. Vera Oliveira, tem a videoaula? Vera do tapetão? Ah, se for do tapetão, meninas, como eu falei, tem a videoaula do tapete pequeno, tapete de porta, tá? Que é feito com os mesmos pontos. Mas aí no tapetão eu fiz só acrescentar. Eu vou fazer um vlog falando pra vocês tudinho, tá? Que eu comecei com 118 correntinhas. Na primeira carreira eu fiquei com 116 pontos altos. Fiz 79 carreiras. Subindo, né? Carreirinha depois da outra. 79 carreiras. E aí eu fui, iniciei o bico. O bico de diferença lá do tapete é só que na largura você precisa acrescentar 2 pontos, tá? No tapete lá a gente não acrescenta, dá certinho. Mas aqui no nosso tapetão de sala eu necessitei aí acrescentar 2 pontos para que o meu bico ficasse certinho. Então, eu optei por acrescentar um no começo e um lá no final, quando vai iniciar o pico, tá? Vou deixar tudo certinho para vocês no vlog. Fazer um vlog mesmo só mostrando o tapete e falando aí a quantidade de correntinha que eu comecei, quantas carreiras eu fiz, igual eu tô falando aqui para vocês, né? Eu vou repetir lá no vlog lá o que eu tô passando aqui para vocês. Eita, 286 joinha. Muito obrigada a todo mundo que deixou joinha pra mim. Se tiver alguém que não deixou aí, vamos ver se a gente chega a 300 joinha, gente. Assim que chegar a 300 joinha, a Mari fecha a live, vai terminar de lavar as roupas dela.
A Mari começou a lavar as roupas e deixou. Não terminou, gente, de lavar roupa. Eu só comecei. Comecei a lavar as roupas e fui lá no mercado fazer compra. Aí fiz compra, cheguei em casa. Aí falei, comecei a conversar ali com a Samila. Falei, vou abrir live, Samila. Abre lá pra gente conversar. E abri aqui e agora eu tô aqui. Sem fazer nada. E minhas roupas tá lá. Só comecei a lavar. Mas eu quero terminar tudo hoje ainda. Hoje era o dia de ajeitar a casa, mas até agora a Mari só enrolou o dia todo. Sabe quando você tá enrolada? É eu enrolada hoje. A Márcia de Carvalho. Boa tarde, Márcia. Gilene Gomes. Tá lindo esse trilho de mesa. Você gostou? Eu gostei, gente. Eu tô com medo de vocês não gostar, mas eu fiquei tão apaixonada nele. Esse trilho de mesa vai se chamar Drica. A Drica Luquez lá fez um trilho de mesa, colocou meu nome. E aí eu também fiz um trilho de mesa e vou colocar o nome dela. Vai se chamar Drica, meu trilho de mesa. Que é esse daqui. Eu vou estar fazendo. Gente, eu tô apaixonada já. Eu tô doidinha pra me ver ele naquela cor lá. É, deixa eu pegar pra vocês verem o barbante que eu quero fazer ele. Eu já tô. Sabe, eu sei que eu preciso fazer o tapete de banheiro primeiro. Só que deu 300 joinha! Agora vai fechar a live. Mas deixa eu pegar o barbante pra vocês verem. Eu vou fazer ele nessa cor aqui, ó. E depois que ele estiver pronto, eu vou doar ele lá pra minha igreja. Eu vou levar ele pra minha igreja. Já tô nessa intenção. Quando ele estiver pronto, como eu amei, eu acho que vai ficar muito bonito. Eu acho que vai ficar muito bonito lá na mesinha da igreja que tem lá. Olha que gracinha. E aí nessa cor aqui, ó. É porque não dá, gente, pra. Não pega a cor certinho, sabe? Aí na. Na. No vídeo não pega a cor certinho, ó, na câmera, né? Tá parecendo um azul bem clarinho, não é, gente? É um verde muito lindo, aquele verde de água, sabe? Aquele verde de sereinha. É aquele verde de sereia, gente. Ele é muito bonito. Aquele verde de água. Verde de água mesmo, olha aqui, ó. Aqui na embalagem fala verde de água mesmo. Verde de água. Mas aquele verde de água de sereinha, gente. É uma gracinha ele. Aí quando, infelizmente, eu acho que não vai pegar na cor da foto, né? A gente faz a foto e a cor dá diferente na hora de tirar a foto. Será que só tava três para todos? Mas eu vou fazer ele, esse trilho aqui, ó. Aí eu vou fazer em videoaula com aquela cor ali, tá? E eu passo aí para vocês a videoaula. Eu vou fazer ele com três biquinhos, que eu fiz só com dois, né? Deixa eu mostrar assim. Ó. Eu fiz só com dois, mas eu vou fazer com três lá. Mari, mas você usa demais esse biquinho. E eu vou fazer ele de novo. Eu uso esse biquinho tudo quanto é de coisa que eu faço. Ai, gente. Me ensina um bico mais bonitinho aí, que seja muito fácil. Gente, é porque esse bico, ele fica tão bonitinho. Olha aí, que gracinha. Um biquinho simples. E você faz ele tão rapidinho, encerra ali, acabou. Mari, você é preguiçosa. Mas é porque eu realmente amo esse biquinho. Além dele ser bonitinho, ele é muito rápido de fazer, sabe? Você termina a peça ali, você passa aquele biquinho ali. Acabou, a peça tá ótima ali, fica bonitinho. Fica parecendo que a Mari é preguiçosa, né, gente? A Mari, não é que é preguiça. É que é só ágil, sabe? Você tem que fazer as coisas que é fácil e bonito. Quem fica mais rápido, sai mais rápido. A Maria Aparecida, Mari, paz do Senhor, que Deus continue abençoando. É, beijos da Cida. Um beijo, Maria Aparecida Souza. É a irmã Cida, é? No, no... Será que é a irmã Cida? Nair, amo suas aulas. Obrigado, Nair. Rindolf, né? Muito obrigado, Nair. Eu não sei se a Maria Aparecida Souza aqui é a irmã Cida, eu acho que não. É Cida também, pelo jeito, né? Mas a irmã Cida que eu falo que é a irmã Cida lá da minha igreja, gente. Mas acho nela não. A Vera Oliveira, você merece milhões de likes. Muito obrigada, 311 joinhas.
Edmária, Mari, adoro seus trabalhos. Fiz um jogo de banheiro rendado. Muito obrigado por ensinar e executar esse lindo trabalho. Muito obrigado a você, minha amiguinha Edinária. Tati Artes Crochê, está lindo o tapetão. Eu gostei também. A Vera Oliveira, já fiz tantos trabalhos que você ensinou, ganhei muito din-din. Ai, que coisa boa! Que coisa boa, menina. Dinheiro não é tudo, mas ajuda muito, né? Ajuda muito. Primeiramente, a nossa vida espiritual, primeiramente, os filhos, né? Nossa vida amorosa. Mas o dinheiro, sim, ajuda em tudo, né, gente? Compra muita coisa. E ajuda a melhorar a vida da gente. Ah, Andréia Crochê com amor. Gente, tô precisando de horas. Me ajuda aí, quem puder visualizar meus vídeos. Sim, Andréia, vamos dar uma ajuda lá pra Andréia, gente. Andréia tem muito passo a passo lá no canal dela também. Já vi alguns passo a passo dela lá. Muito bonitos os tapetes. Quem puder ajudar a Andréia aí. Andréia Crochê com amor. Tá aí na luta para conseguir as horas, monetizar o canal. Naí, faço sempre seus trabalhos. Gostaria de um tapete fio conduzido. Eita, Naí, vou ter que aprender. Mas agora eu aprendo, gente, que agora a Mari tá arrumando tempo. Eu tô ficando só pro canal. Ah, gente, eu tô me sentindo tão livre, tão leve. Eu não tô mais pegando encomendas. Eu parei mesmo de pegar encomendas. Sabe quando você está sentindo leve? Eu tô leve, um pouco preocupada, mas assim, tô me sentindo mais leve, assim, que eu posso fazer, eu posso inventar minhas coisas, olha aqui. Esse daqui, gente, eu desmanchei esse tapete aqui, eu desmanchei 4 vezes. Tinha outro desenho aqui. Só que todo jeito que eu tava fazendo o desenho não tava ficando legal, sabe? Não tava dando certo. Eu fiz bloquinhos aqui, não deu certo. E eu gostei bastante desse meio, então eu queria trazer um trabalho com esse meio aqui. Eu gostei, foi do meinho aqui, ó. Achei muito legal esse meinho. Quero até fazer outra coisa com esse meio, porque eu gostei. E aí, eu desmanchei 4 vezes. Falei, ah, não, agora se não der certo agora, eu vou desistir. Ali eu já tava mais quase nem prestando, tanto que eu tava desmanchando. Aí eu fui e fiquei lá no Pinterest caçando alguma coisa para mim colocar aqui. Achei um bichinho que era bem parecido com esse daqui, ó. Não era nem igual esse daqui, era mais diferente que eu usei. Deixa eu ver, 10 pontos, né? Eu usei 10 pontos assim, ó. E o outro, acho que era só 4 pontos que tinha. E aí eu fui. Achei esse daqui, coloquei. Quando eu terminei, achei que ficou muito legal. Fiquei apaixonada. Eu gostei muito. Aí a Mari fica inventando as coisas. Eu gosto de ficar inventando, sabe? Mesmo quando dá trabalho, que nesse daqui eu tive que desmanchar 4 vezes. Mas quando termina, você fala: Nossa, olha o que que eu fiz? O pessoal vai gostar. Porque tudo que você faz, você acha que os outros vão gostar, né? Porque, aliás, eu faço para que vocês gostem mesmo. Mas eu sei que tem umas pessoas que todo mundo tem um gosto diferente, né, gente? Então, eu sei disso. Eu sei que uns vão gostar, outros não. É, uns vai dar like, outros vão dar dislike. Que nem nas lives é normal, normal, coisa da vida. Mas assim, eu tô me sentindo muito leve, porque eu posso criar, eu posso fazer as coisas que eu gosto. Se eu tivesse encomendas, às vezes eu teria que deixar o meu negócio aqui que eu quero fazer, teria que deixar lá pra frente, né? Ah, quando desse tempo fazer. Então agora eu posso fazer, sabe, pro canal. Então assim, eu tô me sentindo muito leve de não estar trabalhando mais com encomendas. Mas menina, já tem 4 anos e tantos aí, né, que eu venho trabalhando com encomenda. Quer ver? Foi quando. Assim que eu ganhei minha menina já vai estar indo por 6 anos ou por 5 anos. Então é mais ou menos nesse tempo aí, né? Tipo, uns 4 anos e meio aí que eu venho trabalhando mesmo só com encomenda, trabalhando dentro de casa, né? E vendendo fora os tapetinhos e vendendo aí encomendas. Agora eu vou começar a trabalhar com prontas entrega, mas das coisas que eu fizer pro canal. Não vou estar fazendo prontas entregas para ficar aqui para estar vendendo, sabe? Eu vou estar vendendo o que eu fizer pro canal, aí eu vou começar a vender. Tô pensando até mesmo de colocar, sei lá, fazer uma lojinha, pensando em fazer uma lojinha online e para ver se eu consigo estar vendendo as coisas que eu tô fazendo aqui, né, pro canal. Mas vender assim de trabalhar com pronta entrega ou trabalhar com encomenda, não vou estar mais fazendo isso se der tudo certo no canal. Que por enquanto, o que parece é que eu vou ter que orar e pedir para Deus aumentar as visualizações para ver se melhora um pouquinho. Tô torcendo aí pro canal melhorar, levantar um pouco.
Mas é, se não cair mais do que tá, ainda dá, gente. Agora, se cair mais do que tá, aí eu vou ter que voltar a trabalhar com encomenda, voltar a trabalhar. Porque não pode também ficar sem o dinheiro, né? Tem meus filhos aí para alimentar, eu tenho 5 filhos, então eu não posso ficar sem ganhar dinheiro também, né? Preciso ganhar o didim. Aí se é só se o canal, gente, começar a cair mesmo as visualizações, mas eu tô aí torcendo que não. Torcendo que não. Tô muito feliz aí com os membros novos que chegou, que ajuda, né? Ajuda bastante também no canal. Tá chegando aí um pessoal, muito obrigado. Ateliê da Rota aí, ó. Membro hoje, né? Membro hoje, muito obrigado. Crochê e Vlogs. Nossa, que lindo esse tapete. Muito obrigado. A Samila já trabalhou muito com esse verde. Bonito, né, Samila? É, videoaula de qual? Crochê e Vlog, tá perguntando se eu tenho videoaula. Eu não sei se é do tapetão de sala. Se for do tapetão de sala, tem a videoaula só do pequeno de porta. Mas eu vou colocar um vlog aí no canal, tá? Eu acho que até amanhã eu consigo colocar um vlog aí no canal de como vocês vão fazer, para fazer ele, tá? Assiste o tapete de porta. É o tapete inspiração. Tapete inspiração que tem aí no canal. Tá com esse mesmo desenhinho. Só que aqui lá é preto e aqui é dessa cor. Telha. Aqui no meio é telha, tá na videoaula. Só muda a cor lá e o tamanho. E aí eu vou colocar o vlog para que vocês possam fazer, tá? Com quantas correntinhas eu comecei, quantos pontos altos tem aqui. Aqui a gente teve que acrescentar um pontinho de cá, um pontinho de lá. O resto é tudo igual lá, igual a videoaula, tá bom? E aqui eu fiz 79 carreiras, ó. Subindo aqui, 79 carreiras. Então eu vou deixar tudo no vlog, gente. Eu acho que é só isso que eu preciso falar no vlog, né? E o tamanho que ele ficou. Mas eu esqueço de falar coisas, eu gravo 10 vezes e ainda sai alguma coisa faltando. Mas eu acho que é isso. Eu preciso falar aqui quantas correntinhas, quantos pontos altos, quantas carreiras. E a gente teve só um acréscimo aqui no começo. E lá no final, aqui na parte. Perdi minha agulha. Aqui na parte que é de largura, né? Na parte. Deixa eu ver se acho minha agulha, gente. Tá perdido. Achei. Achei minha agulhinha aqui. Aqui eu tô quase terminando. Ó. Falta esse pedacinho aqui, ó. Falta esse pedacinho aqui do bico. Pra mim concluir aqui meu tapetão de sala. Aí eu tiro foto, faço vlog. Coloco aí pra todo mundo assistir. Agora vamos encerrar a live, né? Todo mundo já cansou da Mari. A Rosana tá aí, um beijo, Rosana. Sandra, mais crochê, amigurumi. Samila, eu gosto muito de fazer seus tapetes. Sempre te marco no Instagram. Vou postar mais um e te marcar. Os tapetinhos da Samila, muito bonito. Tapete Maria José, agora vai sair a passadeira do tapete Maria José da Samila. Gente, que tapete lindo, simples, viu? Eu recomendo mesmo o tapete da Samila e o tapete Maria José. Quem puder ir lá e compartilhar também para ajudar a nossa amiga Samila. Vou ficar muito grata, viu, gente? E vocês vão gostar do tapete. É muito bonito e simples. Simples de fazer e bonitinho. Modelinho e fácil, bonito. Milânia Santos, boa tarde. É Milana, né? Milânia mesmo. Virei sua fã, primeira vez na live. Eita! Já é minha fã na primeira vez, mas que coisa boa! Mas que coisa boa, menina! Muito obrigada pelo carinho, viu? Milânia Santos, de Lima, muito obrigada aí pelo carinho. Maria Luísa, oi, amo seus trabalhos. Monte Carlos, Minas Gerais, né? A Nívia tá aí, cheguei, minha linda, estava com saudades. Obrigado, Nívia. A Vera, já fez trabalhos do seu canal, eu também só faço pronta entrega. A Vera trabalha com pronta entrega. Eu agora vou estar trabalhando com pronta entrega, né? Das peças que eu fizer pro canal. Esse daqui, ó, que eu quero fazer, eu quero doar. Esse daqui, quer dizer, é doar lá pra minha igreja, né? Doar pra minha igreja. Eu chego lá e entrego lá, falo que é da igreja. Eu creio que vai ficar muito lindinho. Aí com essa mesma cor, eu quero fazer os porta-copos lá
da igreja que os irmãos usam lá no púlpito, lá os copos. Eu vou fazer os portas-copos dele também. Fazer o trilho de mesa, fazer os portas-copos. Eu acho que vai ficar bem legal, gente. Creio eu que esse quilo aqui vai dar para fazer. Porque esse daqui eu tinha só um restinho, ó, quase que deu de fazer os dois. E era pouquinho que eu tinha. Então, eu creio que vai dar para fazer o de três, né? Três é motivos desse daqui. E ainda fazer os porta-copos, acho que ainda vai sobrar um restinho ainda. Aí eu faço e mostro para vocês. Ah, Josefa, boa sorte, um abraço. Obrigada, Josefa. Rosana, um beijo. Milena Santos, Mari, mostra esse que você estava mostrando aqui. Cheguei agora. Milena, é um tapetão de sala esse daqui, não é? É o tapetão de sala que na live não pega bem porque ele é bem grande, gente. Ele tem 1,40 m por 1,05 m, tá? 1,41 m, na verdade, por 1,05 m. São Francisco não usei. Eu usei poucas marcas, meninas, de barbante. Obrigada, Samila. A Sandra Mari, estou tentando fugir das encomendas. Meninas, eu tô me sentindo tão leve. Vocês não tá entendendo, não tem como explicar. Não tem como explicar, mas também já tem muito tempo, né? Tipo, a gente, 4 anos é muito tempo. 4 anos, assim, 4 anos e meio, né? Tem mais 4 anos e meio. Quando eu comecei a fazer, eu ainda tava grávida, né? Foi quando. Deixa eu ver se eu tava grávida. Não, gente, tava grávida, não. Eu já tinha ganhado mesmo. Foi na minha licença maternidade que eu comecei a trabalhar, né? Eu já tinha mesmo ganhado a neném. Quando eu comecei a fazer os meus crochês, as meninas começaram a comprar e eu, olha que legal, dá certo esse negócio. E aí eu fui, comecei a vender para as amigas, e aí depois as amigas começaram a me ultrapassar, me ultrapassar para trás, não queria me pagar. Aí eu fui, comecei a vender para os desconhecidos, né? Através aí da internet, comecei a vender pro pessoal lá de Goiânia, aí eu ia entregar lá. Sempre nos terminais onde tinha gente, tá? Que perigoso, viu, gente? Ficar encontrando pessoas desconhecidas. Então, sempre eu ia onde tinha pessoas, né? Sempre nos terminais. Nunca saí dos terminais. Sempre dentro dos terminais. É, e sempre ali na saída, porque geralmente fica guarda ali na saída, aqueles guardas que ficam ali nas saídas, sabe? Então, sempre eu ia entregar os tapetes ali, em Goiânia. Aí fui pegando mais confiança no meu trabalho, comprei a maquininha. Comprei a maquininha de passar cartão. E aí comecei a vender através da maquininha. Aí fui pegando confiança no meu trabalho. Aí comecei a vender para fora. É, né? Teve pessoas que confiou também em mim, confiou no meu trabalho. E aí começou a depositar o dinheiro para mim enviar. Eu ia depositando, enviava. E aí foi dando certo. Eu fui tomando mais confiança ainda. Comecei a vender bastante para fora. É, os meus principais clientes aí de fora que eu envio para o correio. Os clientes de São Paulo, Rio de Janeiro são os principais, mas já mandei lá para Tocantins, Mato Grosso, Rio Grande do Sul, outros lugares aí que eu não me lembro no momento, mas fui enviando, né? Então, assim, eu vendi bastante, meninas, mas sempre por encomenda, sempre a pessoa me encontrava aí na internet e queria sempre alguma coisa de outra cor, de alguma coisa, aí sempre trabalhei com encomendas e graças a Deus foi dando certo, até hoje foi dando certo. Aí agora eu tô aqui com o canal tem dado certo também na minha vida, graças a Deus tem dado certo. Não é fácil, mas tá dando certo, graças a Deus. A semeia crochê, Mari, que tapete maravilhoso, amei, obrigado! É, aqui no canal, meninas, tem mês que sai bom, sabe? Tem mês que você fala, nossa, que legal, vai dar pra pagar minhas contas, vai sobrar um dinheirinho, que benção. Mas tem mês que é difícil, você pensa que não vai dar, que não vai dar nem de receber, né? Porque precisa de 100 dólares para receber. Se não tiver, se não alcançar os 100 dólares, não recebe no mês, só no outro, se alcançar no outro. Então, assim, tem mês que é difícil, dá aquele aperto, não vou conseguir. Mas tem mês que sai muito bom, né? Dá para pagar as contas e ainda sobra um dinheirinho. Então, eu tô confiando que vai dar certo o canal e tô mesmo aplicando aí no canal. Caso não dê certo, aí eu vou ter que fazer tudo de novo, começar a trabalhar com encomenda, divulgar bastante, porque agora não tô pegando encomenda e não tá chegando cliente até mim pedindo, né, encomenda, porque sempre vinha um ou outro pedindo encomenda, mas não tá chegando também.
Eu rejeitei alguns que eu falei que não ia fazer mais, tal, mas eu sempre tinha pessoas que vinham até mim perguntando, querendo encomendar, mas não tá vindo, gente. Não tá vindo. Eu não sei se o pessoal já tá sentindo que eu não quero fazer. Não tá vindo e até me dá, às vezes dá até me dá um medinho, sabe, de eu não tá pegando encomenda, uma porque eu não quero e outra agora não tá chegando até mim. E eu fico com medo. Será como é que tá as coisas aí? Será como que tá a crise no país? Eu sei que as coisas tá tudo muito caro, porque eu fiz compra agorinha, gente. Eu sei que tá tudo absurdo. Tá tudo muito caro, meu Deus. Crochê e blog, estou na comunidade. Vai lá, meus amores. Ileane, boa tarde. Acabei de chegar, que está caindo um temporal, amiga. Eu estou no anúncio, já chego. Muito obrigada, Ileane Santos. A Vilma, eu tenho máquina, Mari, mas ainda não vendi para fora. Nossa, você vendeu para cá, sou de São Paulo. Vendi muito para São Paulo, Vilma, Vilma. Eu vendi muito para São Paulo, Vilma. Coloca aí nos grupos do Facebook. Coloca lá naquele negócio lá de venda lá do Facebook, Marketplace, Marketplace. Coloca lá, amigo. O negócio aqui lá é bastante concorrido, sabe? Agora o pessoal tá. Eu acho que naquela época não tinha tanta gente vendendo crochê. Hoje tem muita gente vendendo crochê. Mas isso não significa que você não vai vender, né? Porque tem muita gente vendendo crochê, mas tem muitas pessoas querendo crochê e não tem quem tá fazendo. Eu falo isso porque eu rejeitei encomendas, entendeu? E eu não sei se a mulher conseguiu outra pessoa para fazer os trem que ela quer. Então, assim, tem muita gente que quer comprar crochê e não tá achando. E tem muita gente que tá vendendo também, né? Então, vamos lá, é concorrido, mas coloca sim. Eu falo concorrido porque agora toda vez que eu entro lá eu vejo muito crochê, sabe? Por isso que eu tô falando que é concorrido. Mas eu nem sei também. Aí é lá no Marketplace. Eu vendi muito lá naquele Marketplace e ele mostra as suas coisas para as pessoas que estão mais próximo de você, sabe? Ele pega as coisas que você tem e mostra para aqueles clientes que estão mais próximos de você. Por isso que eu vendi muito aqui em Goiânia. Tinha dias de eu marcar lá 3, 4, 5 clientes lá em Goiânia. Eu marcava tudo no mesmo horário, que era porque aqui eu moro muito longe de Goiânia. Eu vou gastar aqui mais ou menos uma hora e meia de ônibus até lá nos primeiros terminais, né? É de ônibus, eu vou gastar mais ou menos isso, uma hora e meia, por aí. Então, não dá para mim estar indo direto, diretão, sabe? Ainda mais se perder ônibus, é que você gasta muito tempo. Aí então eu já marcava lá com os três, quatro clientes lá no mesmo lugar, viu, o horário que dava para eles isso. Marcava mais ou menos ali no mesmo horário. E aí eles iam, eu tava entregando. Eu ficava lá no terminal entregando as encomendas. Mas eu vendi muito lá para Goiânia. E tudo que eu vendi lá para Goiânia era nesse Marketplace, porque o Marketplace ele mostra para os clientes que estão mais próximos de você. Por exemplo, se eu entrar lá para pesquisar alguma coisa, tipo, se eu pesquisar crochê, ele vai mostrar os crochê das pessoas que estão mais próximo de mim. Tipo, eu sendo cliente, né? Eu entro lá, vou pesquisar lá crochê. Ele vai pegar aquelas pessoas que estão vendendo crochê, que são mais próximas de mim, para me mostrar, porque aí fica mais fácil da gente comprar, tal, comprar, para comprar, né? Da entrega e tudo. Então ele me mostra aquelas pessoas que estão mais próximas. É onde eu consegui vender muito para cá, para Goiânia, porque eu sempre marcava lá como se eu fosse de Goiânia. Eu sou aqui de Goianira, né? É perto, mas não é dentro da cidade de Goianira ou de Goiânia. Então eu marcava lá como se fosse de Goiânia e ele me mostrava muitos clientes, me mostrava para os clientes de Goiânia. Então eu vendi bastante lá, pessoalmente. E para fora, que eu vendi para fora, mas por encomendas, era onde eu postava muito nos grupos de venda, tá? Não nos grupos de crochê, meninas, porque nos grupos de crochê, todo mundo praticamente que tá ali faz crochê, não vai comprar, eles fazem, sabe? A não ser que você vende muito barato ali para alguém comprar e revender. Mas eles fazem, então assim não compensa você postar para venda, você posta para inspiração, para mostrar seu trabalho e tal. Mas para venda você tem que mostrar no grupos de venda mesmo, onde vende roupa, onde vende calçado, tipo. Pra cá tem muitos grupos da 44, da Feira Hippie. E tem pessoas de todo o país lá na Feira Hippie. Não, não vou falar de todos os países, mas assim, muita gente de fora, sabe, aqui do Goiás, que compra roupa na Feira Hippie para vender nas suas cidades. Então, assim, tem muita gente nesses grupos, né? Muita gente mesmo. Então, eu acabava vendendo, sabe, pra fora aí.
E aí depois eu comecei a vender mesmo através das redes sociais, tanto do Instagram, as pessoas me procuravam mesmo no meu número, eu vi, era de outro estado. Então até tem que estar sempre olhando, perguntando a pessoa de onde que é. Aí acabou que eu consegui vender muito, menina, graças a Deus. Eu tenho certeza que isso não foi só uma coisa minha, porque eu me empenhei, mas também porque Deus me ajudou, sabe? Se não fosse Deus mesmo na frente me ajudando, eu não sei até onde eu teria ido, né? Eu acho que eu nem teria ido a lugar nenhum. Deus meio que me socorreu, me levantou. A artesanato da Vilma, amiga. Eu não sei mexer muito, mas a minha filha entrou lá, só que eu tenho que esperar. Ela é muito ruim. Ai, Vilma, pede para ela te ensinar. Você postando lá, Vilma, você tem que estar de olho no seu nas mensagens lá do message, né? Do message. Tanto é, gente, que eu nem tenho message mais, assim, eu não tenho mais message, sabe? Quem me manda mensagem aí pelo Facebook, eu não vejo porque eu não tenho message. Muito raramente eu baixo ele lá de novo para me ver alguma coisa lá. Ou quando eu passo alguma postagem que eu preciso ver o que que vai vir, né? O que que as pessoas vão comentar lá. Aí eu acabo baixando o message de novo. Mas eu nem tenho message. Não dá pra ficar me mandando mensagem pelo Facebook, porque eu não consigo, gente. Meu message era lotado o tempo inteiro. Não dava pra me ver o que era importante. Ateliê da Romária, eu estou igual você. Sou manicure, mas sempre gostei do crochê, de crochê. Faz 18 anos que eu sou manicure. Estou querendo parar de fazer unha. Oh, mas dá um alívio, oh. Assim, gente, é porque, sei lá, a gente cansa, sabe, de fazer a mesma coisa ou de mexer do mesmo jeito. Precisa de uma coisa nova, de uma estratégia nova, de mexer numa coisa diferente. E aí a gente cansa. E não é fácil mudar de uma coisa para outra. Que nem a Rô é manicure. Para ela largar de ser manicure para ser crocheteira. Assim, novos clientes, tem que ganhar novos clientes, tem que ver novas coisas, novas formas de venda. Então é difícil, mas com Deus a gente vai. Agora eu tô aqui. Às vezes eu fico um pouquinho de medo de não dar, de o dinheiro que eu tirar do YouTube não for o suficiente, sabe, para pagar as contas. Mas eu tô crendo que eu vou conseguir estar vendendo esses que eu vou fazendo, sabe? Eu tô acreditando. Eu tô acreditando que vai dar certo. Eva Cardoso, não dá para responder tudo, né, Eva? Às vezes fica difícil. Ontem, gente, quem me mandou mensagem no WhatsApp viu a hora que eu fui responder as mensagens. Gente, tinham 2 dias que eu não respondi meu WhatsApp. E aí eu comecei a responder ontem de noite, era às 11 e pouco, né? A hora que eu comecei a responder. Aí depois teve a inauguração da igreja lá nos Estados Unidos, a igreja filha da nossa igreja aqui, né? Inaugurou lá nos Estados Unidos. Foram duas famílias daqui para lá. É, procura de serviço e tal, e conseguiram estar lá já tem 2 anos, acho que eles estão lá. E aí eles, como são crentes, né, e aí resolveram então abrir lá a igreja, né, inaugurar lá a igreja que filha da igreja daqui. Com bastante oração, a gente conseguiu então inaugurar a igreja lá. Graças a Deus, espero que muitas almas sejam salvas lá, muitas pessoas possam ser ajudadas, encontra lá mesmo, como ser na casa de Deus, né? Porque a gente vai na igreja acreditando que é a casa do nosso pai, né? Pelo menos eu vou na igreja acreditando que lá é a casa do meu pai. É onde eu encontro consolo. É onde, quando eu tô triste, eu choro mesmo, quer nem saber. E louvo e dou glória a Deus o tempo inteiro. Ai, gente, eu amo demais estar na igreja. Eu amo demais estar na igreja, não é nem no fato da igreja, porque eu sei que eu tô falando com Deus, sabe? Eu acredito que eu cheguei ali. Ali é a casa realmente de Deus, é a casa do meu pai, onde eu posso falar com Deus à vontade. Não é que eu não posso falar em casa, mas a Bíblia fala que a gente precisa ter comunhão, né? Comunhão com os outros. Então, eu acho bom. Eu acho bom estar junto com os irmãos. Acho bom estar na igreja, louvar, cantar. Dar glória a Deus, eu dou glória a Deus o tempo inteiro, gente. Não é bom sentar perto da Mari. A Mari é barulhenta. Ai, mas na igreja é lugar de dar glória a Deus mesmo. Né? Deus vai lá para se exaltar e a gente tem que exaltar. Então eu espero que a igreja lá também cumpra isso, né? Aí a igreja foi inaugurada, era 11h30, no horário nosso aqui era 11h30, mas para eles lá eu acho que eram as 7 horas da noite, mais ou menos. Então eu assisti toda a inauguração e acabou, eram as 2 horas da manhã. Por isso que eu acordei tarde hoje toda enrolada. Ainda com sono, meus meninos. Mãe!
Vai levantar, não? Calma, menino, tô acordando. E aí eu dormi tarde ontem. Dormi era mais de 2 horas. Rejane Souza, um beijo, Rejane, que legal. Deus abençoe a irmã grandemente. Muito obrigado, Rejane Souza. É, Sueli, vou fazer os seus trabalhos, amei, beijo. Muito obrigado, Sueli da Silva Fraga, um beijo. Eu falei que ia encerrar a live, tá com quase 400 joinha, eu não encerrei. Eu converso muito, gente. A Vilma Mário, você não começa com as suas histórias, porque quando você faz, eu choro com você. Não, hoje é dia de rir, gente. Vamos sorrir. Eu comecei aqui meio triste, né? Mas é porque, gente, eu tava lembrando mesmo. Antes de eu iniciar a live, eu tava vendo um vídeo lá de Manaus. Então, assim, não é que eu sou bem risona mesmo, sabe? Eu sou chorona, porque eu sou muito sentimental. Qualquer coisinha eu choro. Mas, assim, na maioria das vezes eu tô sorrindo o tempo inteiro. Até quando eu tô com problema, eu tô rindo, gente. Tem que rir mesmo. Mas é em relação lá a Manaus, é triste, é bem triste. A nossa amiga também perdeu o pai dela hoje, né? Ela sempre tá aqui na live, a Yusa Lima. Ela sempre tá aqui na live. E eu não sei se ela vai ver essa live ou não, mas que Deus possa confortar o coração dela, né? Perdeu o pai dela hoje, a mãe dela tá muito mal, gente, muito mal. Eu não conheço pessoalmente, nem ela eu não conheço, né? É, eu conheço só de que ela manda foto para mim dos trabalhos que ela faz, né? A gente acaba trocando alguma mensagem. Mas eu não conheço. Eu sei que ela sempre tá aqui na live, sempre vejo o nome dela aqui na live. Mas que Deus possa confortar o coração dela aí e socorrer a mãe dela, né? Que tá num estado crítico também. Samila Crochê, tudo bem? Viu uma florzinha e você? Então, Fernanda, as meninas estavam me dando essa ideia para me colocar de toalha de mesa, mas na verdade eu parei de novo aqui o que eu tava fazendo. Tá faltando esse pedacinho aqui para me terminar, ó. Dá para ver aqui, ó. Faltando esse pedacinho porque eu tô fazendo o biquinho final. Aqui tá o lado ao contrário. Eu tô fazendo o biquinho final, falta só aquele pedacinho ali pra me terminar. Só que a Mari conversa muito, né? E acaba enrolando. Aí esse aqui é um tapetão de sala. Eu fiz pra ser um tapete de sala. Mas as meninas estavam me dando ideia. E eu acho que eu vou colocar ele na mesa primeiro pra ver como que fica. Vou até tirar uma foto pra ver como que fica. E aí eu tiro a foto lá e depois, se eu não gostar, eu coloco ele no chão mesmo. Eu coloco no chão mesmo. Eu fiz na intenção de colocar um tapetão de sala, sabe? Mas eu vou colocar na mesa porque aí às vezes alguém quer fazer pra mesa, dá pra fazer também, né? Aí vocês veem como que fica. Eu fiz no fio 6, tá? Gente, agora eu vou mesmo encerrar a live, porque senão eu não termino de fazer minhas coisas aqui. E aí depois amanhã ou depois da manhã eu mostro pra vocês, tá? Como que ficou. Maria José, só Deus. É, tendo misericórdia de todos nós. Só Deus, Maria José. E também, meninas, ora mesmo, pede para Deus, sabe? Como se fosse mesmo um parente de vocês, um alguém que vocês gostam, sabe? Que esteja passando nessa situação. Pede para Deus sarar a nossa nação, meninas. Pede para Deus mandar esse vírus embora, porque Ele pode. Deus pode fazer isso, mas às vezes, Deus está esperando isso de nós, sabe? Às vezes Deus está esperando, pelo menos da maioria. Sabe? Só que se nós não começar, os outros também não começam. Vamos começar, porque quanto mais pessoas clamando, quanto mais pessoas pedindo para Deus cessar isso, né? É, eu creio que é mais fácil de Deus ouvir do que só uma pessoa pedir e toda a nação aí não tá nem aí, ninguém se importar, sabe? Porque se nós se importar, se nós se comover com o que está acontecendo com os outros, mostrar para Deus que nós amamos aquelas pessoas que estão sofrendo ali, mas que a gente pede de todo o coração ali para Deus sarar, para Deus curar a nossa nação. Eu tenho certeza que Deus vai ouvir o nosso clamor. Mas precisa ser mais pessoas, gente. Precisa, porque é uma nação, né? É uma nação. Não só o nosso Brasil que está sofrendo por isso. Na verdade, é o mundo inteiro, né? É o mundo inteiro que está passando por um momento difícil. E quando começa a melhorar, já vem de novo, já começa todo mundo aí de novo sofrendo. Então, quanto mais pessoas pedindo, quanto mais pessoas orando, eu sei que já tem muita gente orando. É, eu sei porque eu vejo meu pastor orando, meu pastor chorando todos os dias, sabe? Pedindo para Deus cessar isso. É, clamando, né? Mas eu vejo também profecias, meninas, direto tá saindo profecias, sabe? Direto, direto de Deus.
Deus tá irado com o povo. Não é motivo de rir, gente, me desculpa. É porque é do jeito que eu falei, sabe? Às vezes, até quando eu tô nervosa, eu fico rindo. Mas eu tô falando assim, Deus tá triste, Deus tá. Não é irado com raiva, porque Deus nos ama. Mas Deus tá triste com o que a gente vem fazendo, sabe? Com o que as pessoas vêm sendo tão mal, tanta crueldade. Todos os dias você vê jornais e a crueldade, crueldade. E não é só com pessoas assim que não creem em Deus, sabe? São pessoas que falam que são crentes. Até pessoas, muitas pessoas que falam que são crentes e a crueldade está dentro do coração dele, dentro das igrejas, sabe? Fazendo maldade para as pessoas. Dentro da igreja é aquela coisinha mais bonitinha e na casa deles é aqueles monstros, sabe? E tem muita gente se fingindo de crente, dizendo que são crentes, que tá tudo certinho, mas nas suas casas é uns monstros. Quando quando o pastor não tá vendo ou quando não tem outro crente perto, é um monstro, sabe? E Deus tá triste com isso. Deus quer mudança das pessoas. Deus quer mudança, gente. É mudança, sabe? Eu tô pedindo para Deus me mostrar o que que eu preciso mudar, porque eu sei que eu não sou perfeita. Nossa, sei que eu não sou, sabe? Então, eu tô pedindo para Deus. Deus me mostra, abre os meus olhos para que eu veja onde que eu tô errando. Porque, gente, nós erra. Nem vem falar, ah, eu sou certinha em tudo. Não existe o certinho em tudo, sabe? Eu tenho certeza que eu tô errando em alguma coisa e eu tô pedindo Deus para me mostrar, sabe? Vamos orar, vamos pedir para Deus nos mostrar o que é que nós podemos fazer, sabe? O que é que nós podemos fazer para melhorar? O que é que nós podemos fazer também no meio dessa pandemia pelo próximo, com amor, sabe? Vamos fazer, meninas, e vamos clamar, buscar a Deus aí. Quando você for dormir ou quando você acordar, ou se tiver com tempinho, ajoelha e ora, sabe? Pede para Deus sarar a nossa nação. Pede para Deus nos socorrer. Porque, gente, é só Ele, é só Deus. Se não for Deus, nós tá lascado. É só Deus mesmo. E Deus pode nos sarar, Deus pode nos socorrer, né? Eu creio que Deus pode. Que Deus tem poder para isso, para nos socorrer, para nos sarar e nos ajudar. A Fernanda disse: eu tenho uma toalha de. Por encomenda e não consegui uma videoaula de toalha. Ai, minha florzinha, se você gostar dessa aqui, você vai conseguir fazer facinho. Vai conseguir fazer fácil. Eu vou colocar ela na mesa para você ver como que fica. Aí você decide se dá para fazer uma toalha, se não dá, tá bom? Beijo, Samila. Beijo, The Artes em Crochê. Um beijo. Estamos vivendo o que a Bíblia diz. São os tempos difíceis, são sim. E a Bíblia diz que é só o começo das dores, né? Eita, nós. A Bíblia fala que é só os começos das dores, porque a Bíblia fala que a igreja ela vai ser levada antes, gente. Então a gente ainda tá no começo, viu? Ainda tá no começo. É, a Bíblia diz que vai levar a igreja antes que chegue as dores de verdade, né? Então a igreja vai ser levada antes. E eu creio que muito em breve Jesus vai levar o povo dele, gente. Um povo separado, um povo de um coração separado, tá? Que tem amor no coração. Principalmente porque é o principal mandamento, amar a Deus sobre todas as coisas e o teu próximo como a ti mesmo, né? Né? Esse é o mandamento principal da Bíblia. Então, amor, gente, primeiramente amor. Amor a Deus acima de tudo, né? E amar o próximo. E se eu amo o próximo, eu vou me comover com o que o próximo tá passando, né? Vou me comover. E uma forma disso é a gente orar e pedir para Deus por aquelas pessoas, né, que estão passando nesse momento, como se fosse com um familiar da gente, como se fosse com um filho, né? Que eu tenho certeza, muitas mães chorando, muitos filhos chorando nesse momento. O desespero tá muito grande. Então a gente tem que se comover, pelo menos com oração, gente. Pelo menos com o que a gente pode fazer, né? Ah, Jesus está voltando. Eu creio, meninas. Eu creio muito, sabe? Porque eu creio em Deus. Eu creio sim que Jesus está voltando. E as últimas profecias, ele sempre está falando, nos alertando sobre isso. E ele falou nas profecias esses dias que ele está trazendo para casa dele de volta aqueles que se desviaram, que se distanciaram, que Deus está trazendo. Gente, eu estou vendo isso acontecer, sabe? Eu tô vendo Deus trazer aquelas pessoas que eram crentes e que se desviaram por algum motivo, que saíram da igreja por algum motivo, sabe? Se entristeceram com alguma coisa, saiu. E estão voltando. Gente, estão voltando para a igreja. E Deus falou, sabe, há um tempinho atrás aí, Deus falou que estaria trazendo aqueles que tinham se afastado, mas que eram dele, sabe? Que eram dele, ele estava trazendo. E estão voltando para a igreja. Por isso que eu tô falando para vocês, vocês são crentes que crê em Deus, sabe? Não precisa nem ser crente, mas que crê em Deus, vai para casa de Deus, faz um compromisso com ele
A palavra de Deus fala que a gente tem que levantar a mão, aceitar Jesus, ser batizado, né? O batismo, dá para a pessoa ser salva sem o batismo, sim, mas se ela tem a oportunidade de ser batizada, vamos batizar, porque é algo que fala na Bíblia, para crer. Se você crer, se você aceitar Jesus, né, como seu Salvador, seu único e suficiente Salvador, e batizar, né, será salvo. Então, a gente tem toda uma regrinha aí. A primeira dela é amar a Deus sobre todas as coisas e amar o teu próximo como a ti mesmo. E aí você vai fazendo as outras coisinhas devagarzinho. Deus não pede muito da gente. Deus não pede. Deus pede que a gente ame, sabe? Que a gente ame o próximo como a nós mesmos. Deus pede que a gente ame a Ele acima de todas as coisas. E Deus não nos pede sacrifício grandes. Como, sei lá, sempre Deus está falando de amor, sabe? Falando de sacrifício grande, sei lá, de sacrificar seu filho, sacrificar uma pessoa que você ama. Deus não pede sacrifício como esse. Ou você ter que se cortar, como tem uns outros coisas aí que pede para você se cortar e tudo. Deus só nos pede para a gente cuidar de nós mesmos. Deus pede para a gente nos estar amando o próximo. Deus amar, né? Então, assim. Ah, sei lá, eu acho que o que Deus pede pra gente é muito pouco. Só porque Ele quer nos salvar, gente. Só porque Deus quer nos salvar. Então é isso, meu bem. Eu acho que eu já conversei demais. Já passei aqui pra parte aqui de religião, né? Não tem como eu não falar, gente, de religião. Eu sou crente, eu creio em Deus. Então sempre vou falar mesmo. Apesar de que eu sei que o pessoal aí não gosta. Mas eu sou crente, eu sempre vou falar de Deus mesmo. Independente aí das pessoas aí no achar ruim da Mari. O pessoal não gosta, gente. Ai, peraí, né? Deixa eu tirar aqui. Peraí, gente, deixa eu tirar um carregador aqui. A Dirce, Mari, por quanto eu posso vender as três peças do jogo rendado? O tapete, a tampa, o vaso, o guarda-papel higiênico. Beijos, Mari, eu adoro fazer seus trabalhos. Obrigado, Dirce Pereira. As três peças, a tampa, o porta-papel, né? E o tapete da pia? Ai, minha florzinha, eu acho que. Aí depende muito aí da região que você mora, quanto você tá pagando o barbante. Mas cerca aí dos seus 180, R$ 160, tá? Eu tava cobrando pela peça, R$ 60 pela peça, tá? Eu não sei mais. Como agora eu vou trabalhar só com pronta entrega, eu não sei mais se eu vou. Eu vou ficar agora meio por fora dos valores aí das meninas. Mas eu tava cobrando R$ 60 na peça. O porta-papel higiênico aí entra uns 35, tá? 35, R$ 40, que ele é bem caprichadinho. E a peça aí a R$ 60. Mais ou menos é esse valor. A Wanda, como alargar a passadeira? A passadeira desse tapete aqui, para fazer ela mais larga, meninas. É só continuar nas carreirinhas, tá? O jeito mais fácil é de você alargar ela aqui nas carreirinhas de bico, tá? Você fazer mais bico. Lá eu acho que eu fiz umas seis carreiras, foi só um motivinho desse aqui, ó. Aí você continua e faz mais. É a parte mais fácil, tá? Pra poder enlarguecer. Porque se for pra colocar aqui, ó, aqui. Pra colocar aqui, aí vai mudar o bico, aí vai ter que vir a adaptação. Aí eu não sei falar quantas certinho, porque eu tinha feito aqui a conta com 36 correntinhas, mas aí na hora que eu terminei lá no finalzinho, deu duas correntinhas de diferença. Então seria 35 aí, 35. Mas eu não tenho certeza, eu acho que vai ter que adaptar o bico se fizer aí com mais correntinhas aí, tá? Eu acho que tem que adaptar o bico. Aí, no caso, se você for fazer o tapetão desse jeito, eu vou passar a quantidade certinho que eu fiz, que aí vocês vão fazer nessa mesma quantidade. Mas já se for para fazer só a passadeirinha, faz ela mais larga, deixando. Enlarguece no bico, porque o bico é muito fácil, é só continuar as carreiras, sabe? Muito fácil para acrescentar o bico. Só continuar as carreiras. Olha, eu parei aqui, ó, bem na metade do bloquinho. Na metade do bloquinho. Aí vocês continuam, faz quantas mais carreiras vocês quiserem, até deixar o bico aí, vai medindo, para até ficar na largura que vocês quiserem. Agora, para deixar mais larga aqui, começando pelo meio, aí já é mais complicado, aí você tem que adaptar o bico, aí eu não sei te falar quantas correntinhas certinho, tá? Agora, se for para acrescentar no bico, aí é simplesinha, é só continuar as carreirinhas, tá? Fazendo o desenho.
Gente, muito obrigado. Um beijo para todo mundo. 427 joinha. Deus abençoe todos vocês. É isso mesmo, Lia Nascimento falou, Mari, Jesus não é religião, Jesus é o caminho, verdade e a vida. É sim, é porque eu sou meio boba com esses negócios, eu não sei nem o que é religião direito. Eu só sei que o meu Deus, né, se eu creio no Deus lá, no Deus de Israel, no Deus que fez o céu, no Deus que fez a terra, e se vocês crerem nesse Deus, é o mesmo Deus, é o nosso Deus, é o nosso Deus. A religião não leva ninguém para o céu. É, a minha igreja em si, não, ela não é a única certinha, ou ela não é a certa ou certinha, não sei. Não é a única, né? Não é a única igreja. Tem várias igrejas diferentes, e eu não tô falando de igrejas, menina. Ah, que a minha igreja é boa, a igreja de fulano não é boa, a igreja católica não é boa, eu não tô falando isso, tá? Eu tô falando, cada um vai na igreja que você se sente bem, na igreja que você sente Deus, na igreja que você sabe que você vai lá e vai adorar a Deus, tá? Então, cada um vai na sua própria igreja e o nosso Deus é o mesmo. E nós vamos todos pro mesmo lugar. Eu acredito que todo mundo vai pro céu. A Sandra, Mário, você já usou o barbante JK? Não, não. Eu vejo esse JK, meninas, lá no mercado. Lá no mercado, mas o barbante lá no mercado é muito caro. É mais caro do que você comprar barbante no, na onde vem barbante mesmo, né? Então, eu nunca comprei. Eu só vejo ele lá também na. Mas eu acho que ele é bom. Não sei se foi a Samila que me falou dele. Eu acho que esse JK é bom. Fez uma nova caixinha? Jô, um beijo, Jô. A Jô tá falando com a Samila. Ah. Vilma, um beijo. Todo mundo, gente. Jô Santos, um beijo pra você. Samila Crochê, um beijão. É, tem 77 pessoas aí agora no momento. Um beijo pra todo mundo que tá chegando, que já chegou, que já foi. Agora a Mari também já vai. A Samira disse que não foi ela, não, que ela não conhece o JK. A Vânia Freitas, boa tarde, Vânia. Garanhuns, Garanhuns, né? Garanhuns, Pernambuco. Você já usou o Boca Azul? O Boca Azul também não. Meninas, eu usei poucos barbantes. Pouquinho, sabe? Eu não sei muito de barbante. Eu já usei esse daqui, da Eco Brasil, que eu abri. Agora, como é que eu vou fechar o bichinho? Esse da Eco Brasil, eu gosto muito, tá? Não fazendo propaganda da Eco Brasil, mas eu gosto muito do barbante dela. E usei encomendas, nesses 4 anos aí que eu venho fazendo encomendas, quase que todos eu usei esse daqui. Só quando não tinha, eu trocava lá pro Euro Roma, pro Apollo, não tinha cor, e aí eu ia pegava dessas outras marcas. Euroroma, Apollo, aí comecei a usar esse da Pluma, depois começou a pandemia, eu não tava achando mais esses outros, aí comecei a usar o da Pluma, tava num preço bom, e também gostei desse da Pluma, tá? E não tenho nada de mal para falar dele, não. Então foram poucos os barbantes que eu usei, foi mais esses mesmos, Euroroma, Pluma, Eco Brasil, Apollo e Fial, também já usei Fial, tá? Então foram só esses, eu acho, que os barbantes que eu já testei. Ah. Um beijo, meninas, todas vocês. Fiquem todos com Deus. Até nosso próximo vídeo, até a nossa próxima live. Tchau, tchau. Deus abençoe todos vocês.